A Malásia é uma terra dividida pelo mar e unida pela selva. Montanhas envoltas em névoa, rios que serpenteiam pelos manguezais, florestas tropicais mais antigas que a Amazônia. Cavernas de calcário se abrem sob dosséis gigantescos. Ilhas de coral pontilham suas costas. Nesses labirintos vivos e intrincados, a natureza selvagem ainda encontra espaço para respirar. Aqui, nesta terra, a luta pela vida é tão implacável quanto em qualquer outro lugar. Na floresta tropical, um tigre malaio avistou sua presa. Mais adiante, um cervo sambar pasta junto a um riacho na floresta. Sem saber que a morte espreita na vegetação rasteira, o tigre se agacha, bigodes em movimento, as pupilas se contraem. A selva prende a respiração. Então, um movimento desfocado, um baque surdo, um último grito abafado pelas árvores. Esta é a vida na Malásia, o último bastião da vida selvagem. Aqui os rios serpenteiam por turfeiras e manguezais, unindo as montanhas ao mar. Em nenhum outro lugar da terra, mundos semelhantes colidem corais e dossel, predador e peregrino. A Malásia é um santuário para sobreviventes, um refúgio final onde a evolução continua seu trabalho em silenciosa rebelião. Cada amanhecer ainda traz consigo o cheiro de chuva e sangue, florescer e murchar. Um novo dia amanheceu. A floresta de Taman Negara agita-se sob uma densa camada de neblina. O ar está denso, adocicado com o cheiro de chuva e folhas em decomposição. Entre raízes retorcidas como ossos antigos, uma sombra se move, músculos enroscados sob uma pelagem que brilhava como fogo. O tigre malaio, pantera, tigre, Jacksonian, avança com um deslizar elegante. Seus ombros se movem como ondas sob sua pelagem listrada, cada músculo vibrando com a lembrança do movimento. Ele para. A respiração da presa ainda paira no ar, fraca, quente e fresca. Um cervo sambar. O tigre abaixa a cabeça, as narinas se contraindo, a língua roçando os dentes. Seus bigodes tremem enquanto ele percebe a direção. Ele começa a se aproximar furtivamente. Cada passo é cirurgicamente preciso, seu peso se transferindo pelas almofadas das patas que afundam na cobertura vegetal. Um calau canta uma vez e depois nada. Ele congela, olhando fixamente para a frente. A 50 passos de distância, o veado pasta, alheio a tudo, vapor sobe de seus flancos, e gotas de suor se formam na luz úmida da aurora. O tigre se aproxima furtivamente, sua cauda se move rapidamente, e então um clarão laranja e preto irrompe da vegetação rasteira. A floresta está repleta de movimento. O cervo salta, levantando lama com os cascos, mas a investida do tigre é um único arco fluido. 3 passos, garras cravando-se fundo, mandíbulas fechando-se em torno da garganta. O silêncio retorna, quebrado apenas pela respiração lenta e final da presa. Por um instante ele permanece sobre sua presa, então começa a se alimentar. Os músculos de sua mandíbula se contraem ritmicamente e o cheiro de sangue se mistura com a chuva. Quando a tempestade irrompe, grossas gotas batem em suas costas num ritmo constante. Ele ergue a cabeça, piscando em meio ao aguaceiro. O cadáver fumega com o frio repentino. Ela a arrasta para debaixo de uma figueira, a salvo na sombra dos abutres. Então, bebe água de um riacho raso, sua língua roça a superfície e o reflexo se estilhaça. Satisfeito, deita-se na lama, sua cauda se movendo em sincronia com o trovão distante adormece facilmente. Ao meio-dia, o calor se intensifica novamente. As cigarras estão cantando sem parar. Suas orelhas se movem para espantar as moscas, mas ele não se mexe. Ao redor deles, as formigas retomam sua marcha interminável. As borboletas esvoaçam como pétalas vivas. A vida continua, cauteloso, vigilante, sabendo que seu governante está dormindo. Ao cair da noite, o tigre desperta. Sua fome diminui e um novo instinto emerge. Ele patrulha as fronteiras de seu território, marcando as árvores com seu cheiro e suas garras. Quando a lua está alta, ele se dirige para o rio. Em algum lugar, uma tigresa passou por ali dias antes. Seu aroma permanece no ar,
Ele fareja, rosna baixinho e esfrega o rosto em uma árvore, deixando sua própria marca sobre a dela. A época de acasalamento desperta nele. Ele segue o rastro dela na escuridão, furtivo e paciente. Durante as noites, move-se como um fantasma entre samambaias e trepadeiras, atravessando riachos, ignorando a fome, guiado unicamente pelo instinto. Semanas depois, os filhotes nascem no meio da vegetação rasteira, 3, cegos e minúsculos, com a pelagem já marcada pelo destino. A tigresa os esconde sob um emaranhado de raízes durante meses. Ela não os deixa longe, alimentando-se de pequenas presas. Sua sobrevivência é incerta. Apenas 1 em cada 2 viverá o suficiente para vagar sozinho. As estações do ano mudam. As chuvas fazem os rios transbordarem, os frutos caem pesadamente das árvores e a floresta se renova com vegetação exuberante. O tigre macho retorna ao seu território. À noite, seu rugido ecoa pelas copas das árvores. Poucos dos que o ouvem percebem que estão escutando a última voz de uma dinastia. O último e verdadeiro rei das florestas da Malásia anuncia que ainda resiste. Entretanto, o crepúsculo filtra-se pelas copas das árvores acima do vale de Danum. Os últimos raios de sol se fragmentam entre cortinas de neblina. O ar está denso, o aroma das orquídeas e o almíscar da casca úmida. Nos galhos mais altos, onde poucos olhares se aventuram, algo está se movendo. Uma linha ondulada nas folhas é quase imperceptível. A floresta silencia quando o fantasma inicia seu reinado noturno. O leopardo nebuloso de Sunda, Neophelis, de Arde, desliza ao longo do galho, seu corpo baixo e sua cauda ondulando como fumaça. Sua pelagem é uma tempestade de cinzas e dourados pontilhada por nuvens pálidas que espalham luz e sombra igualmente a camuflagem perfeita. Suas patas são largas, suas almofadas macias e silenciosas, suas garras curvas e afiadas como ganchos. Músculos se contraem sob sua pele lisa. Ela não pertence ao chão, mas às árvores. Debaixo dela, um grupo de macacos de cauda longa se prepara para a noite. Observe o maior macaco se mexer enquanto dorme, a cabeça inclinada para um lado, o peito subindo e descendo. Uma batida do coração. Outra. Então ele salta. Acontece em um único arco fluido. O ar se fragmenta. Um lampejo de caninos longos e curvados crava-se no pescoço do primata adormecido. A floresta solta um suspiro, depois silencia. O leopardo aterrissa suavemente, cravando as garras na casca da árvore para firmar o peso. Não há luta, apenas o breve tremor da morte. Ele arrasta a presa para o alto dos galhos, longe dos carniceiros que rondam o chão da floresta. O luar surge, prateando as copas das árvores. O leopardo se alimenta em silêncio. Suas mandíbulas trabalham metodicamente, arrancando a carne dos ossos. Sua respiração é profunda e regular. A cada poucos instantes ergue a cabeça, examinando a escuridão abaixo. Está sozinho. A solidão é segurança neste mundo. Quando termina, lambe o focinho até ficar limpo. A noite o envolve mais uma vez enquanto ele retorna às sombras. As horas passam. A floresta desperta mais uma vez. Coachar de rãs, o zumbido das cigarras, o zumbido de asas invisíveis. Ela se move por esse coro noturno como um sussurro, nunca tocando o mesmo galho 2 vezes. Sua cauda, mais longa que o corpo, guia seu equilíbrio, balançando suavemente enquanto atravessa o denso labirinto. Diferentemente dos grandes felinos das planícies, ela não precisa de terreno aberto. Seu reino são as copas das árvores. Enquanto os primeiros raios da aurora pintam o horizonte, ele desce até um tronco caído e coberto de musgo. O ar cheira a terra em decomposição. Ele bebe de uma poça rasa, seus bigodes se contraindo a cada ondulação. Então, ele desliza para debaixo de uma cortina de samambaias. Escondido atrás das folhas, há um oco onde ele repousará até o anoitecer. Semanas se transformam em meses. Chegam as chuvas, banhando a floresta em prata. As árvores estão carregadas de frutos e a vida preenche as copas. Calaus abrem figos, gibões brigam à distância e esquilos correm entre as trepadeiras. O leopardo os observa de cima, imóvel por horas, com os olhos semicerrados, mas sem piscar.
Quando a fome o domina, ele se move como um fantasma. Durante a época de frutificação, as presas são abundantes, mas o perigo nunca está longe. Ele divide seu território com pitons, civetas e, ocasionalmente, ursos do sol. No entanto, nenhum deles se move como ele. Seus ombros deslocam-se com facilidade, sua coluna se curva como bambu molhado e seu deslizar de cabeça para baixo em um tronco é tão natural quanto a chuva. Com a chegada da época de acasalamento, sua solidão é brevemente interrompida. O canto de uma fêmea ecoa fracamente pela floresta. Ele a segue, rastreando seu cheiro entre galhos e riachos quando se encontram. Circulam um ao outro, seus corpos se roçando, suas caudas se movendo em um ritmo lento. Sua união é rápida, instintiva e fugaz. Assim que esse romance terminar, suas vidas logo se separarão novamente. Semanas depois, escondida no oco de uma velha árvore dipterocarpácea, a fêmea dá à luz 2 filhotes, de olhos fechados, com a pelagem macia e acinzentada, já com manchas tênues. Durante semanas, ela os transportará um a um pelas copas das árvores, sempre em busca de novos abrigos. Ela caça à noite, deslizando entre os cipós. Quando seus filhotes aprendem a escalar, a estação seca já retornou. Os rios recuam e o ar vibra com o calor. Os pequenos exploram desajeitadamente com seus rabos curtos demais e seus passos ruidosos demais. Ela os ensina a ficar quietos ao sussurro das asas, a se camuflarem na casca das árvores e nas sombras. Um passo em falso pode significar a morte. Quando as chuvas voltarem, os filhotes já terão crescido. A mãe observa-os partir. Eles desaparecem na floresta, cada um para reivindicar um canto deste reino frágil. Entretanto, a maré avança silenciosamente pelos manguezais. Esta é a região de Lower Kinabatangan. O ar está denso e parado. Aquele tipo de calor que vibra até os ossos, sob as raízes emaranhadas. Onde a lama cheira a sal e decomposição, uma forma perfeitamente oculta se encontra dentro. Poderia muito bem ser parte da própria terra. Uma espiral de músculo vivo, balança de ouro e bronze, ainda. Paciente. Espere. A Piton reticulada, Malaiopiton reticulatus, é a cobra mais comprida do planeta. Sob a luz filtrada do sol, sua pele brilha como seda molhada, cada escama delimitada por uma reticulação preta e dourada que reflete o jogo de luz e sombra na água, é uma obra-prima de ocultação. Um leve movimento da língua denuncia sua presença, sondando o ar em busca das vibrações da vida. Horas se passam, a maré sobe, a água turva lambendo as raízes. Pequenos peixes nadam entre os caules do mangue, e uma garça espreita à distância. A Piton não se move, a fome o deixou lento, mas perspicaz. Então, um som. O som suave dos pés batendo na lama molhada. Um lagarto monitor, com suas escamas brilhantes e língua para fora, caça caranguejos. Ele se move, alheio à morte que espreita sob suas patas. A Piton se tensiona, cada músculo se preparando para o ataque. Seus olhos se estreitam, fixos no flanco do lagarto. Num instante, o pântano explode. O ataque é explosivo. A Piton abre bem as mandíbulas, desenrolando o corpo como um chicote. Seus dentes afundam na carne, curvados para trás e ancorando-se profundamente. O lagarto se debate, sibilando, suas garras rasgando a lama. Mas suas espirais se apertam. Laços musculares se fechando como faixas de aço. Cada respiração que o lagarto dá é a última. O som da luta se dissipa no silêncio. Por muito tempo, a Piton permanece firme. Então, com lentidão e precisão, começa a se alimentar. Suas mandíbulas se abrem amplamente, a pele deslizando sobre o osso como um líquido. A cabeça do lagarto monitor desaparece primeiro, engolida inteira. Os músculos se contraem ao longo do corpo da cobra em um ritmo lento e deliberado. O processo exige paciência. Ao final, a Piton está bem gordinha com seu prêmio. Ela se enrola novamente entre as raízes, meio submersa, os olhos semicerrados. O pântano permanece imóvel ao seu redor, o ar pesado com o crepúsculo dentro de suas espirais. O lento processo de digestão começa. Ela permanecerá imóvel por dias. O calor e a química decomporão o alimento. Seus batimentos cardíacos diminuem. Só quando a floresta esfria com a chuva é que ela começa a se mover novamente.
As chuvas anunciam a mudança das estações. Os rios transbordam e inundam a floresta, alagando a vegetação rasteira. Peixes nadam onde antes as raízes permaneciam secas. É tempo de abundância e, para a Piton, tempo de renovação. Os casais são encontrados em ocos de troncos de árvores antigas e protegidos por raízes. O namoro é silencioso, instintivo. Os corpos se entrelaçam numa dança de força e quietude. Quando chega a hora, a fêmea se retira para um terreno mais alto, um monte de terra seca em meio às águas da enchente. Ali ela põe seus ovos, dezenas deles de casca mole e pálidos como a luz do luar. Ela se enrola ao redor deles. Embora seja de sangue frio, ela treme ao contrair os músculos, eles se mantêm aquecidos. Os dias se transformam em semanas. A chuva tamborila no céu. Os rios sibilam e fervem no subsolo. A Piton mal se move, seu olhar opaco, porém alerta. Ela sente cada vibração na terra, avalia cada cheiro no vento à procura de perigo. Seus ovos brilham sob ela, escondidos dos olhos dos lagartos monitores, 2 porcos e 2 outros habitantes de seu mundo. Quando as primeiras rachaduras aparecem, ela se desfaz um pouco. Uma a uma, as crias emergem. Réplicas minúsculas, com as escamas já reluzindo com o mesmo padrão dourado, as línguas se movendo com curiosidade instintiva. Elas não perdem tempo. Em poucas horas, as jovens cobras se dispersam por toda a floresta alagada. Todo mundo já sabe como escalar. Como poderíamos esperar? Como atacar? A mãe os observa partir, com seu dever cumprido. Ela nunca mais os verá. Nos dias seguintes, a floresta seca. A Piton, esbelta novamente, desliza para a água. Ela se move com leveza e facilidade, seu longo corpo roçando a superfície, uma fita dourada viva. Pássaros alçam voo acima dela. Macacos gritam nas árvores, mas ela permanece indiferente. O rio a arrasta rio abaixo, aventurando-nos mais profundamente nos manguezais, de volta ao seu mundo de sombras e marés. A noite cai, vagalumes cintilam na escuridão, seus reflexos tremulando na água. Ao longe, um cervo bebe água na margem do rio. A Piton pressente. A fome desperta mais uma vez, ela se vira, silenciosa como a correnteza, seu corpo se fundindo com as raízes e a noite. A caçada recomeça. Enquanto isso, o amanhecer surge em Kinabatangan. A floresta exala névoa na correnteza lenta do rio. O ar está úmido, imbuído com cheiro de lama, e a fruta está madura. Ao longo da margem alagada da floresta, as sombras começam a se mover, grande e arredondado, sombras que respiram. Por trás da cortina de palmeiras emerge uma manada. Os elefantes pigmeus de Bornéu, Elephas maximus borneensis, são os menores de sua espécie. Movem-se silenciosamente, seus movimentos interrompidos apenas pelo chapinhar de seus pés na água rasa. Suas barrigas redondas balançam e suas caudas roçam nos juncos. Sua pele, cinza ardósia e enrugada, brilha com um viço úmido. São menores que seus primos do continente, com traços mais suaves, quase cômicos. Olhos grandes, bocas delicadas e caudas tão longas que tocam o chão. Mas por trás dessa fofura reside a força. A matriarca lidera. Suas orelhas estão bem abertas, captando os sons mais sutis. Um jovem touro usa suas presas para raspar a casca do tronco de uma árvore caída. À medida que o ar se torna denso e o horizonte escurece, a manada diminui o passo. A matriarca ergue a tromba, pressentindo a tempestade que se aproxima. O trovão ribomba entre as copas das árvores e os elefantes se aconchegam ainda mais, com os filhotes espreitando por baixo da barriga das mães. A chuva cai torrencialmente, tamborilando em suas costas. Eles se refugiam sob uma figueira gigante, cujas folhas tremem sob o peso do aguaceiro. Seus rugidos se misturam ao som da chuva, profundos, ressonantes e primordiais. A tempestade se acalma e eles emergem reluzentes, com vapor subindo de sua pele como fumaça da terra. Ao cair da noite, o rio subiu novamente. Os sapos coacham em todas as poças. Os vagalumes desenham linhas douradas no ar. Os elefantes descansam perto da água, seus corpos enormes banhados pela suave luz do luar. Os filhotes jazem ao lado de suas mães, trombas curvadas e orelhas se movendo em um ritmo onírico. A matriarca observa, imóvel e serena. Ela escuta a respiração suave de sua família. Com a mudança de corrente,
ao ritmo de um mundo que ele conhece desde o nascimento. Com a mudança das estações, o ritmo de suas vidas se adapta ao do rio. Quando chega a seca, as águas recuam e os campos se abrem onde antes reinava o dilúvio. O rebanho continua sua jornada, seguindo os caminhos gravados na terra por gerações. Os caminhos serpenteiam pela floresta, através de plantações abandonadas, por campos onde o mundo humano e o mundo dos elefantes se encontram. Essas rotas são mais antigas que mapas e memória, transmitidas por meio do som, do cheiro e do instinto. Ao amanhecer, a matriarca fica ao lado de um conjunto de bambus, pressionando sua tromba contra o chão. Ela sente as vibrações através da terra, ecos de outras matilhas à distância. Seu murmúrio profundo viaja por quilômetros, uma nota tão profunda que ressoa no peito, uma mensagem para parentes invisíveis. Os bezerros imitam seu som, suas vozes mais fracas tremendo no ar. É assim que aprendem, não com palavras, mas por ressonância, através da linguagem compartilhada da terra. Em meados da temporada, os rebanhos convergem para as áreas de frutificação. Os figos amadurecem em abundância e o ar se enche com o doce aroma da decomposição. Os elefantes comem até explodir, até que o chão da floresta esteja coberto de sementes. Estes são os primórdios de uma nova vida espalhada por seu rastro. Os bezerros ficam mais fortes. Eles brincam na margem do rio, imitando as garças, carregando seus filhotes, emitindo gritos estridentes. Suas mães os toleram pacientemente. Um filhote se aventura longe demais nos juncos e se assusta com um respingo quando um crocodilo desliza silenciosamente por perto. O chamado da matriarca ecoa no ar. O bezerro permanece imóvel, escuta e retorna. Quando as chuvas retornam, a floresta alaga novamente, e os elefantes seguem a água até as terras altas. O rio, seu companheiro constante, muda e altera seu curso, mas eles nunca se perdem. Eles sabem onde os figos darão frutos, onde o bambu vai brotar, onde blocos de sal brilham na argila exposta. A noite cai mais uma vez sobre o Kinabatanga. O rio cintila levemente sob a luz da lua, refletindo as estrelas. Elefantes o atravessam, lentos e deliberados, com seus filhotes meio submersos e suas trombas erguidas como periscópios acima da água. Vagalumes voam ao seu redor. O grupo se move como um só. Quando desaparecem na escuridão da margem oposta, apenas as ondas permanecem. Entretanto, a maré respira pelos manguezais da costa leste de Sabah. A água é escura e brilha sob um emaranhado de raízes. O ar vibra com o calor. Um lampejo de movimento percorre as copas das árvores, uma forma avermelhada, musculoso, brilhante em contraste com o verde. Os macacos narigudos, nasalis larvatus, estão acordados. Seus chamados ecoam pela planície aluvial, profundos, nasais, absurdos e inconfundíveis. Ao meio-dia, o sol brilha forte, dissipando a névoa. O grupo descansa à sombra de uma figueira ribeirinha. Os machos repousam ao longo dos galhos, com as barrigas estufadas e a pelagem brilhando em tons de cobre e ouro. Seus rostos são um mosaico de tons rosados e castanhos, e do maior macho pende a marca inconfundível de sua espécie. Um nariz carnudo, bulboso e caído que balança suavemente a cada respiração. Não é um ornamento, é a dominância tornada visível, uma trombeta viva. As fêmeas se agrupam bem próximas umas das outras, com seus rostos menores e mais afilados voltados para seus filhotes. Os filhotes se agarram à pelagem, seus olhos desproporcionais ao tamanho, observando o mundo balançar a seus pés. A floresta está inquieta. Uma brisa sussurra entre as folhas, e o ar está denso com o cheiro de sal e decomposição. De outra árvore, um bando rival responde aos seus chamados sons curtos e estacados de buzina, que aumentam até um crescendo. A cabeça do alfa se ergue, suas narinas se dilatam. Ele responde com um rugido quase cômico, seu peito se expande, o som ecoando pelos manguezais, assustando um bando de garças que levantam voo. Outro macho se move, mais jovem, mais forte, e com pelos mais escuros nos ombros. Ele sustenta o olhar do velho. Por um instante a floresta fica em silêncio. Então eles se movem. O desafiante salta para a frente, fazendo os galhos tremerem sob seu peso. O alfa se ergue, estendendo os membros. Seus chamados se sobrepõem, guturais, nasais e ressonantes.
O bando se dispersa em direção a um terreno mais alto, as mães agarradas aos seus filhotes. Os dois machos circulam um ao redor do outro. De repente, o alfa salta. Seu corpo descreve um arco no ar, pernas e braços estendidos. Ele se lança não em direção ao rival, mas em direção ao rio. É uma demonstração, uma declaração de domínio sobre a terra e a água. Seu corpo atinge a superfície com um estrondo, e a água explode para cima em uma chuva dourada. Um segundo depois, ele ergue a cabeça, a juba pingando e o focinho pressionado contra o rosto. Nada com uma graça surpreendente. Seus membros cortando a correnteza na margem, o desafiante congela. O bando irrompe em gritos, de triunfo, alarme e excitação. O alfa sobe em terra firme, sacudindo a água de sua pelagem em seu nariz, escorrendo e brilhando, balança como um pêndulo enquanto ele resfolega e grunhe. Os outros observam. Seu poder, mais uma vez, foi demonstrado. Ele se acomoda sob a figueira, sua respiração se acalmando, seus olhos semicerrados. O desafiante recua para o topo das árvores. Derrotado, mas vivo, a floresta retoma seu zumbido. O zumbido das cigarras. Os caranguejos estalam entre as raízes. O cheiro de chuva começa a se intensificar. Com o passar 2 dias, a floresta se enche de vida. Começa a temporada dos figos. Os figos incham e se abrem, seu doce aroma preenchendo o ar. O bando se move constantemente, traçando caminhos invisíveis entre as árvores. Eles viajam em fila indiana, cada salto calculado. As fêmeas recolhem os frutos maduros e os passam para as suas crias. O suco mancha suas mãos e rostos, e seus suaves grunhidos de contentamento se misturam ao tagarelar dos martins pescadores. Quando a fruta é escassa, eles seguem as marés, adentrando os manguezais. Ali, o ar tem gosto de maresia, e as árvores se erguem majestosamente acima da lama. Os macacos se movem com facilidade. Seus longos dedos se agarram aos galhos finos. As caudas balançam para manter o equilíbrio. Os machos saltam de tronco em tronco, às vezes atravessando águas abertas em mergulhos ousados. Seus corpos pesados cortam o ar, membros estendidos e barrigas brilhando ao sol, antes de desaparecerem no rio com um respingo. Os crocodilos observam de baixo, mas os macacos são rápidos. Uma fêmea, com a barriga inchada pela vida de um recém-nascido, permanece perto das matriarcas mais velhas. As chuvas chegaram, e com elas abundantes ela dá a luz na quietude da aurora, enquanto a névoa paira sobre a água. O pequeno bebê, rosado e frágil, se agarra instantaneamente ao seu seio. A mãe permanece imóvel. Seu corpo permanece curvado, protegendo a nova vida. Os outros se reúnem. Eles trocam murmúrios suaves de curiosidade e tranquilidade. No meio da estação, o bebê começa a explorar. Ela sobe, tropeça e balança de galho em galho, sob o olhar atento da mãe. O grupo permanece unido, mas instável. A tensão aumenta com o calor. Os machos se envolvem em brigas com rosnados baixos e a escassez de comida testa seus laços. No entanto, quando o perigo se aproxima, a unidade retorna instantaneamente. Entretanto, a luz vai se dissipando lentamente através da copa das árvores. Esta é a floresta de Dipterocarpus de Bornéu. Passou de ouro para âmbar, do âmbar ao crepúsculo, os raios de sol descem como dedos. Dispersando-se entre as camadas de folhas, lá no alto, os galhos são largos o suficiente para balançar, mas não para quebrar. Ali, um movimento está se formando, lento. Deliberar, silêncio absoluto, uma forma magnífica em meio ao verde. Ela se move com uma graça impossível para o seu tamanho. De pelos ruivos, imensa, mas com movimentos graciosos, esta é a orangotango de Bornéu, Pongo pygmaeus. Sua pelagem reluz à luz do pôr do sol, um halo marrom avermelhado contrastando com o verde intenso. Seu rosto é emoldurado por longos pelos marrons. Seus olhos são escuros, serenos e pensativos. O bebê dela se agarra ao seu lado. Um pequeno aglomerado de fiapos de cobre, de olhos bem abertos, vigilante. Os dedos longos e delicados do bebê se agarram aos cabelos da mãe como se tentassem se ancorar à vida juntos. Eles viajam desde o amanhecer, movendo-se de árvore em árvore por esta catedral de madeira e sombras em busca de frutos, folhas tenras e cascas úmidas. Agora, com a chegada da noite, começa a última tarefa do dia: a construção de uma casa.
Ele faz uma pausa, observando as copas das árvores. Um galho largo e robusto de uma dipterocarpácea chama sua atenção. Com mãos hábeis e fortes, ele começa a juntar galhos, ramos flexíveis, folhas ainda tenras. Ele dobra um galho sobre a bifurcação, colocando-o sob outro. O ninho está ganhando forma. É uma tigela de galhos entrelaçados que a aconchegará durante a noite. O bebê observa atentamente, suas mãozinhas imitando os movimentos dele enquanto brincam. A lição é tácita, transmitida de geração em geração, não por meio de palavras, mas pelo ritmo paciente da sobrevivência. Em menos de 10 minutos, o ninho está pronto. É uma plataforma tão bem construída que pode resistir à chuva, ao vento e ao peso. A mãe se acomoda, seu corpo afundando no berço de folhas, o filhote se aconchega contra o peito dela, buscando calor. Ao redor deles, a floresta se agita com seu coro noturno. Cigarras cantam, rãs coacham em poças escondidas e o piar distante de uma coruja ecoa entre as árvores. A orangotango fecha os olhos. A floresta permanece vigilante. O amanhecer chega com uma explosão de cores. Verde banhado em ouro, a névoa se enroscava entre os troncos das árvores como um sopro. Ela acorda, se espreguiça e olha para baixo. O chão da floresta se estende 50 metros abaixo, escuro e intrincado, cheio de perigos que ela jamais terá que enfrentar. Aqui em cima, ela está segura. Ela colhe um figo de um galho próximo, sua casca macia e roxa, e o dá para seu bebê. O pequeno cheira-o com incerteza antes de dar uma mordida. O suco escorre de seus dedinhos e a mãe observa pacientemente enquanto seu filhote aprende o sabor da floresta. Por dias eles viajam em silêncio. Os orangotangos são andarilhos e solitários. Cada adulto permanece em um território pouco definido, raramente cruzando caminhos e se comunicando por meio de vocalizações longas. Quando a comida é escassa, eles se distanciam. Quando a floresta dá frutos, eles se aproximam. E agora, a época da abundância está se aproximando. O perfume chega até ela primeiro, fraco, inconfundível. Duriões. Suas cascas grossas e espinhosas pendem dos galhos altos como lanternas verdes. Ela escala com agilidade, a força fluindo por seus membros longos e flexíveis. O filhote se agarra firmemente, piando suavemente enquanto o aroma se intensifica. Ela alcança sua presa e abre o fruto. O ar está impregnado com seu aroma doce e penetrante. Ela come em mordidas lentas e cuidadosas, seus lábios extraindo a polpa cremosa da casca. O filhote observa e depois imita. Em outros lugares no topo das árvores, outros se reúnem. Por algumas semanas, a floresta vibra com a presença deles. Eles se alimentam, descansam e se movimentam em um silencioso reconhecimento mútuo. Aqui não há disputas, apenas a serena compreensão de que a abundância é passageira. Em breve, cada um retornará à solidão, guiado pelo instinto, pela memória, pelo mapa invisível das árvores frutíferas transmitido de geração em geração. A mãe sabe quais videiras darão frutos, quais árvores irão florescer. Ela ensinará o passarinho a extrair água da casca da árvore, a trançar folhas em forma de taça, a moldar a floresta como bem entender. Com o passar dos meses, o passarinho fica mais ousado. Ele se balança por curtas distâncias, pousa desajeitadamente e aprende a escalar no seu próprio ritmo. No entanto, ele nunca se afasta muito. Para um orangotango, a infância é longa, quase 8 anos de amamentação, aprendizado e observação. É um dos processos de aprendizagem mais lentos da natureza, mas também um dos mais profundos. Na estação chuvosa, a chuva cai torrencialmente. A floresta escurece, gotejando e fervilhando de vida. A mãe se move com cuidado entre as copas das árvores encharcadas com a pelagem pesada de água. Ela busca abrigo sob um galho de folhas largas, com o bebê aninhado em seu braço, mastiga folhas tenras, os olhos semicerrados, enquanto a chuva cai suavemente sobre ela. Esta vida é difícil, mas ela persevera. Quando come um durião, as sementes aferem, elas são transportadas por quilômetros antes de caírem em solo fértil. Semanas depois, um broto surge. A noite cai novamente. A mãe sobe em outra árvore, com o filhote agarrado firmemente a ela. A manhã se desdobra sobre as copas das árvores da floresta tropical em um brilho de névoa e dourado.
O ar está denso, impregnado com o aroma de figos e orquídeas. Das profundezas da imensidão esmeralda, um grito se eleva, afiado, ressonante, inequívoco. Uma silhueta emerge da fileira de árvores, asas abertas como velas negras captando a luz. O calau rinoceronte, buceros rhinóceros, plana pelo ar úmido, seu capacete brilhante reluzindo em tons de vermelho e dourado contra o pálido amanhecer. Seu bico curvo cintila na luz, pesado, porém preciso, uma ferramenta para colher a doçura da floresta. O capacete que coroa seu pico é oco, ressonante, uma explosão de cores e sons. Amplifique suas chamadas. Isso o ajuda a marcar seu território e atrair sua parceira. Ela circula o chão e então mergulha em direção a uma imponente árvore dipterocarpácea. O ninho está escondido em uma cavidade a meio caminho do tronco ancestral. A fêmea espera lá dentro, invisível. Semanas atrás, a câmara foi selada com lama e polpa de frutas. Ele deixou apenas uma fenda estreita por onde o macho passa a comida. Ela está enterrada por escolha própria. Lá dentro, ela incuba seus ovos, suas penas embaçadas pela poeira, seu mundo reduzido à escuridão e à dependência. Ele pousa no tronco, suas garras agarrando a casca escorregadia de musgo. Um figo pende de seu bico, carmesim, maduro. Incline a cabeça e, em seguida, empurre a fruta pela abertura estreita. Um som suave responde, um grasnido baixo e rítmico vindo de dentro. A troca dura alguns segundos. Ele voa para longe novamente, seu grasnido ecoando pela floresta como uma risada. O dia todo, ele trabalha incansavelmente. De árvore em árvore, ele colhe figos, rambutãs e frutos de palmeira. Suas asas pretas e brancas brilham à luz do sol. Abelhas do suor voam ao seu redor, atraídas pela doçura que deixa em seu rastro. Cada voo é um pequeno milagre de precisão. Encontra frutos em meio a quilômetros de folhagem, evita predadores e navega contra o vento e a altitude. Em seu retorno, pousa, se alimenta, canta e alça voo novamente. Sua devoção é total. Dentro da cavidade selada, a fêmea cuida de seus filhotes cegos e sem penas. Seus gritos são suaves, mas insistentes. Ela os alimenta com o que ele traz. O ar lá dentro é quente, denso com o cheiro de seiva e vida. Quando a chuva atinge o tronco, é como um trovão em um mundo confinado. Ela não consegue ver a floresta, mas ela a sente. Os dias se transformam em semanas lá fora, tempestades estão se formando. Um raio atravessa as copas das árvores. Separação de ramos. Sacuda os ninhos para soltá-los das árvores mais frágeis. Contudo, o díptero permanece de pé. O macho suporta o aguaceiro, com as penas escorregadias e a visão turva. Ele espera num galho mais alto, com uma fruta presa no bico, até que a chuva se transforme numa garoa. Então, ele voa, cortando o ar úmido de volta ao ninho. Os pintinhos crescem rapidamente. Seus corpos estão cobertos por penas pretas e brancas. Eles abrem os olhos, captando uma luz fraca através da estreita fenda. A fêmea começa a se mexer inquieta. Ela sente a mudança. Os filhotes não cabem mais confortavelmente em seu peito. A fome deles está ficando grande demais para o ninho. Certa manhã, ele bicava a lama seca, rompendo assim sua própria barreira. A parede se desfaz em lascas, liberando uma lufada de ar e o aroma da floresta viva. Ela surge magra, com as penas eriçadas, o voo instável. Mesmo assim, sua crista brilha como sempre. Seu parceiro a saúda com um chamado profundo e ressonante. Juntos, cuidam dos filhotes, empoleirados lado a lado no galho largo. Eles se revezam alimentando os filhotes, apresentando-os ao mundo. Com o tempo, os filhotes sobem até a borda da cavidade. O macho chama de um galho próximo, com as asas estendidas em convite. Um a um, eles se lançam, desajeitados, batendo as asas, aprendendo as correntes de ar. Os pais os seguem de perto, prontos para guiá-los e protegê-los. Seu voo é desajeitado no início, depois seguro e, finalmente, alegre. Elas se confundem com as copas das árvores, integrando-se ao movimento incessante da vida no solo da floresta. Os casais de calaus formam laços para a vida toda, retornando às mesmas árvores ano após ano. O macho pousa mais uma vez em seu galho favorito. A floresta brilha após a chuva. Ele emite seu chamado, sua voz elevando-se acima do zumbido dos insetos. Seu canto ecoa por toda parte, um som ao mesmo tempo triunfante e melancólico.
Mais abaixo, o rio corre marrom e caudaloso. O casal se limpa lado a lado, com os cascos se roçando suavemente. Eles permanecerão juntos ao longo das estações durante os períodos de pico de frutificação e nos meses de escassez, em meio à tempestade e ao silêncio. Quando chegarem as próximas chuvas, eles se refugiarão em outra depressão e começarão tudo de novo. Entretanto, a noite cai pesadamente sobre as florestas de Taman Negara. O ar fica mais denso com a neblina, com um aroma intenso de terra molhada e os frutos caídos. Gotas de chuva pousam em cada folha, em algum lugar ao longo de um caminho estreito, invisível para todos, exceto para os habitantes mais silenciosos da floresta. Uma figura se move na escuridão, lento, cuidadoso, ancestral. A Antamalaya, tapiros índicos, move-se furtivamente sob a copa das árvores, gotejando água preta na frente e nas costas com o centro branco. O contraste quebra sua silhueta. Para um predador, ela desaparece, um fantasma entre as árvores. Seus pequenos olhos brilham fracamente na escuridão. Seu curto tronco, aquele nariz curioso e flexível, balança suavemente enquanto fareja o ar. Cada respiração carrega consigo um mundo de informações. Terra úmida, folhas amassadas, frutos amadurecendo em algum lugar distante. Por 40 milhões de anos, as antas seguiram esse ritmo: comer em paz, caminhe com cautela. Eles desaparecem ao primeiro sinal de ameaça. Esta é uma fêmea, grande e robusta, com pele grossa e escorregadia devido à chuva. Cada passo afunda ligeiramente na lama macia de uma trilha na floresta, outrora trilhada por elefantes e tigres. A noite zumbia ao seu redor. Rãs coachando em poças, insetos zumbindo no calor úmido, o leve chiado da água escorrendo das copas das árvores até o chão. Ela abaixa a cabeça, seus lábios curvando-se em torno de um botão delicado. Mastigação lenta. Seu sabor é fresco, intenso e puro. Depois, mais uma afloresta é abundante depois da chuva. E ela sabe onde o novo crescimento se esconde. Ao longo das margens dos riachos, sob troncos caídos ao pé das palmeiras, sua pequena tromba explora o chão, revirando folhas, descobrindo um tufo de samambaias. Ela alimenta-se meticulosamente, quase como se estivesse sonhando, parando apenas para escutar um som quebra o ritmo. Fraco, um sussurro entre os galhos. Seus músculos se contraem. Silêncio. Seu tronco se ergue, farejando o ar mais uma vez. O cheiro pressagia perigo. A princípio permanece imóvel. Então, com um giro lento e silencioso, desliza para longe, desaparecendo nas sombras. Quando o sussurro é ouvido novamente, já se foi. Sua forma preta e branca se esvai na escuridão da floresta. Agora ele se dirige para o rio. As antas preferem as margens dos rios, as bordas dos pântanos, praticamente qualquer lugar onde a floresta encontra as águas da enchente. Na curva do rio, ela caminha até a margem. A água está fresca e lambe suas laterais. Sua pele brilha levemente sob o tênue brilho prateado da lua. Ela afunda cada vez mais, submergindo-se completamente. A água sustenta seu peso. Os peixes se dispersam. Por um instante, ele flutua, meio sonhando. Nadar é algo fácil para mim. Ela se move com uma graça inesperada, seu corpo comprido deslizando entre as raízes submersas. Atravessa para a margem oposta, escalando onde as trepadeiras pendem. Seus cascos encontram tração na lama. Ela se sacode, lançando gotas de água em arcos brilhantes. Em sua jornada, seu caminho se cruza com trilhas antigas. As antas são solitárias. Os encontros com elas são raros e breves. Ele para ao lado de uma, inclinando a cabeça para observar. A mensagem é simples. Outra da mesma espécie passou por ali, talvez dias atrás. Talvez um macho. Ele permanece por um tempo e depois segue seu caminho. A floresta muda com as estações do ano. As chuvas fazem os rios transbordarem, transformando as terras baixas em lagos. Nesta estação, ela se aventura mais longe. A terra amolece, o ar fica denso de decomposição e renovação, samambaias desabrocham, brotos surgem do solo. Um novo crescimento aparece ao longo dos caminhos alagados, fresco e tenro. Semanas depois, ele encontra uma clareira protegida. Escondida entre os bambus ali, sob os troncos inclinados, ela dá à luz.
Os filhotes são pequenos, com os corpos listrados e manchados como um melão selvagem. O padrão imita a luz do sol filtrada pelas folhas, uma camuflagem perfeita contra o solo manchado. A mãe delicadamente empurra os filhotes para fora com a tromba. O bezerro se levanta, cambaleia e se apoia em seu lado. Ela permanece imóvel, à espera durante dias, permanece nas sombras. O filhote se alimenta frequentemente, escondido de olhares curiosos. À noite sai para pastar, sempre retornando antes do amanhecer. As listras do filhote brilham na penumbra. Este é um disfarce temporário que desaparecerá com o tempo. Em breve, essas filas desaparecerão, deixando para trás a clara divisão entre negros e brancos, o sinal da idade adulta. Com o passar das semanas, os dois começam a vagar juntos. O filhote aprende as trilhas entre os rios, a arte do silêncio e o significado dos aromas. Eles viajam principalmente à noite, evitando espaços abertos e permanecendo perto da vegetação. Ocasionalmente, a mãe para ao lado de uma árvore familiar. Ela esfrega o flanco na casca da árvore, deixando para trás sua assinatura almiscarada. A noite se espalha mais uma vez sobre a floresta da Malásia como um sudário de veludo. O ar está quente, espesso, uma vida em sintonia com os sussurros da vida noturna, o sussurro das folhas, o zumbido dos insetos, o gotejar lento da água das copas das árvores até o chão. Ao longo de uma trilha estreita onde raízes se retorcem e a terra exala cheiro de decomposição, uma pequena criatura se move. Deliberar, silencioso, ancestral. O pangolim da sonda, Manis javanica, é uma criatura como nenhuma outra. Ele emerge da vegetação rasteira, seu corpo um mosaico de escamas sobrepostas que brilham levemente ao luar. Cada escama se encaixa perfeitamente na seguinte, como uma armadura tons de dourado e marrom suave sob a luz tênue. A pequena cabeça do pangolim inclina-se para a frente, seu longo focinho farejando o ar. Ele detecta vestígios de cheiro e calor. A cada passo lento e arrastado, suas garras curvas cravam-se na terra úmida. Ele para ao lado de um tronco caído, fareja o ar novamente e inicia sua jornada noturna. As garras cavam. A casca se estilhaça sob a pressão. Abaixo, um cupinzeiro se espalha. O pangolim abaixa o focinho e estende uma língua longa e brilhante. Fina como um junco, coberta de saliva pegajosa, ele explora os túneis, limpando-os minuciosamente. Formigas mordem e se agarram, mas o pangolim não se incomoda. Suas pálpebras se fecham firmemente. Sua pele é impermeável, alimenta-se constantemente. E o estalo suave de suas garras e o zumbido tênue dos insetos são os únicos sons no ar parado. Por milhões de anos, os pangolins caçaram dessa maneira, guardiões silenciosos do equilíbrio, mantendo o mundo dos insetos em ordem. Esta noite, ele se desloca do tronco para o monte e depois para a raiz. A lua sobe mais alto. O orvalho se acumula em suas escamas. Uma brisa agita o ar, trazendo consigo o aroma distante de algo maior, um predador. Instantaneamente, ele congela. Cada músculo se imobiliza. Suas narinas se dilatam, farejando o ar novamente. Uma sombra passa, tênue, incerta, talvez uma civeta, talvez uma coruja sobrevoando. O pangolim espera, então, lentamente começa a enrolar. Sua cabeça se retrai, sua cauda se enrola sobre o corpo e suas escamas se fecham, formando uma esfera viva. As placas se encaixam, criando um escudo perfeito. Então a sombra se dissipa e o pangolim se desdobra novamente. Ele continua seu caminho, ileso. Agora ele sobe, agarrando-se com suas garras à casca enquanto escala uma árvore inclinada. A cauda preensil do pangolim se enrola no tronco da árvore para manter o equilíbrio. Mais acima, ele encontra outro ninho de cupins agarrado a um galho como se fosse argila. Novamente suas garras cravam-se, sua língua desliza profundamente, extraindo a presa em fios invisíveis. Pegue apenas o que precisar. Quando está satisfeita, ela desce em espirais lentas, desenrolando a cauda atrás de si como uma trepadeira. Sua vida é um segredo que se desenrola entre o crepúsculo e o amanhecer. Contudo, esse segredo não a salvou da única ameaça que sua armadura não consegue repelir. Longe dali, armadilhas humanas alinham-se em antigas trilhas, contrabandistas movem-se pela mata fechada com laços e gaiolas. Escamas de pangolim são valorizadas como um falso remédio.
Eles o transformaram no mamífero mais traficado do mundo, mas esta noite, esta sobrevive. Ela se move livremente sob árvores antigas. À meia-noite, chega a uma clareira onde o luar se reflete no chão ali, uma fêmea para ao lado de uma cavidade. De sua cauda emerge uma pequena figura, seu filhote. Com pouco mais de 1 mês de idade, suas escamas são lisas, pálidas como madeira polida. A mãe se agacha, permitindo que o filhote desça. Ele fareja o chão, desajeitado e curioso. Mãe e filhote procuram comida juntos. O jovem pangolim imita seus movimentos, arranhando fracamente um tronco podre. Quando um besouro foge, ele estremece e depois acompanha o movimento com fascínio. A mãe continua sua busca lenta e circular, sem nunca se afastar muito. Todos os seus sentidos estão aguçados para os sons mais tênues do filhote, para o farfalhar de suas pequenas garras contra a casca da árvore. Quando o perigo espreita, seja o estalo de um galho ou uma mudança no vento, ela recolhe o filhote mais uma vez em sua cauda. Em seguida, ele a gira até que forme uma esfera compacta e uniforme. Na estação chuvosa, a comida é abundante na floresta. As chuvas trazem nova vida, mais formigas, mais abrigo, mais árvores frutíferas. Ao amanhecer no céu oriental, ela busca refúgio sob a raiz de uma árvore ali. A terra é fresca, seca e segura. Ela se aconchega com seus filhotes pressionados contra o peito. Ao seu redor, gibões grasnam no topo das árvores e as cigarras silenciam. O pangolim fecha os olhos. A luz do sol toca suas escamas, brilhando fracamente como bronze. À noite, ele ressurgirá, como tem feito por inúmeras gerações. A maré respira com a manhã. No crepúsculo, antes do amanhecer, os manguezais permanecem. As raízes estão emaranhadas como mãos envelhecidas. A água é escura e cristalina. Em algum lugar sob aquele espelho, uma forma aguarda. Ele não se mexe há horas. A superfície está calma, não revela nada. Apenas um leve redemoinho de gosma denuncia sua presença. O sussurro de uma cauda que se move quase imperceptivelmente. O crocodilo de água salgada, crocodilos porosos, permaneceu praticamente inalterado por milhões de anos. Sua pele é uma fortaleza de escamas de cor bronze escura salpicada de dourado pálido, que se camufla perfeitamente com a escuridão do estuário quando a corrente a arrasta. O próprio rio parece mover-se com ela. Com os olhos semicerrados, as narinas mal visíveis, ele observa. Um macaco desce dos galhos do mangue. Balbuciando baixinho, ele examina a margem e se abaixa para beber. Por um instante, a floresta prende a respiração. A água se abre repentinamente. Uma onda de energia quebra a calma, uma explosão violenta e controlada. O grito do macaco se perde no rio. Então, o silêncio retorna, tão repentino quanto o ataque. Apenas ondulações marcam o local onde predador e presa desapareceram. O crocodilo mergulha novamente, mandíbulas cerradas, afundando na quietude. Debaixo d'água, a presa ainda se debate enquanto bolhas sobem. O crocodilo espera, agarrando-se firmemente até que o movimento cesse. Então, com um movimento rápido, ele despedaça sua presa, alimentando-se silenciosamente enquanto o amanhecer surge. Durante o dia, o réptil se retira para águas rasas, deslizando sobre um barranco de lama aquecido pelo sol. Seu corpo colossal e blindado brilha na luz tropical. O sal forma crostas em suas escamas, semelhantes à geada. Sua boca se abre bem e o calor evapora de sua garganta. Imóvel como um tronco de árvore, ele se aquece ao sol sem piscar. Seu coração bate com dificuldade. Ele pode passar semanas sem comer, meses sem se mover. Quando age com determinação. O estuário muda com as marés, trazendo água salgada para o interior. Devolver água doce ao mar. O crocodilo transita com facilidade entre os dois reinos. Os peixes se dispersam em seu rastro. Os peixes saltadores buscam refúgio nele. Até mesmo os tubarões-touro se submetem ao seu domínio. Quando as chuvas provocam a cheia dos rios, as fêmeas iniciam sua vigília. Ao longo das margens escondidas, elas se esgueiram até a costa com movimentos lentos das patas traseiras. Eles constroem montes de vegetação. São ninhos que aquecerão seus ovos graças ao calor gerado pela decomposição. Nesse berço secreto, ela deposita sua ninhada, ovos ovais de cor marfim enterrados profundamente.
Por semanas ela os protege, espreitando por perto quando a estação seca atinge seu ápice e o nível do rio baixa, chega a hora. Pequenos guinchos abafados e urgentes ecoam da areia. A mãe se move, desenterrando o ninho com um cuidado que desafia seu tamanho um a um. Os filhotes emergem. Réplicas perfeitas de sua espécie, cada um não maior que seu focinho. Ele os recolhe delicadamente na boca e os leva até a água, mas a jornada até o rio é perigosa. Lagartos monitores rondam as margens. As garças aguardam. Até mesmo a água esconde perigos, crocodilos velhos atraídos pela agitação da vida. Muitos filhotes não sobrevivem ao dia. Os que sobrevivem escapam entre os juncos e remansos, alimentando-se de insetos e camarões, aprendendo as táticas furtivas que definem sua linhagem. Os anos passam. Os sobreviventes crescem, alimentando-se primeiro de peixes, depois de pássaros e, por fim, de veados. A cada muda, suas escamas endurecem. A cada presa, sua paciência se aguça. Tornam-se sombras de suas mães. Os maiores machos reivindicam trechos inteiros do rio Brigas, são raras, mas catastróficas. Estrondosos respingos, mandíbulas se chocando, caudas chicoteando a água em caos. O perdedor se retira, ferido e humilhado, deixando o vencedor reinar com a maré crescente. O grande macho aventura-se em direção ao mar. Sua figura enorme corta as ondas. Ele nada por quilômetros desde a foz do rio, guiado pelas correntes e pela salinidade. E sempre retorna ao seu trono no mangue. Poucas criaturas podem igualar tal domínio tanto da terra quanto do oceano. Desde a costa do mar de Andamã até os rios de Bornéu, sua espécie persiste. Um novo dia amanhece. O rio desperta novamente com o sol. A névoa se agarra à água como um sopro. Entre os juncos emaranhados, uma ondulação perturba a quietude. Depois, mais uma debaixo da superfície, emergem cabeças elegantes, olhos brilhantes, bigodes em movimento, pelagem que brilhava com a luz dourada da aurora. As lontras lisas, Lutrogal perspicillata, já estão em ação. Seus corpos são longos e musculosos, sua pelagem marrom brilha intensamente e suas caudas são grossas como lemes. Elas deslizam em uníssono, uma família unida pelo instinto e pela brincadeira. Abaixo deles, os peixes cintilam em cardumes. As lontras se reúnem, espalhando-se como um leque. A fêmea líder emite um chilreio curto e agudo. Elas mergulham. Bolhas sobem em nuvens enquanto seus corpos cortam a água. Os peixes se dispersam, mas as lontras os conduzem precisamente em direção à margem. Os jovens se precipitam, quebrando o grupo. Os adultos os corrigem com suaves assobios. Então, o caos. Eles atacam. A água explode com movimentos rápidos, mandíbulas se fechando sobre nadadeiras agitadas. Uma lontra emerge com um peixe firmemente em suas garras, sacode-o algumas vezes e o joga para um filhote à espera. O cachorrinho solta o objeto desajeitadamente, perde-o de vista e depois corre atrás dele. A mãe emite um trinado. A lontra de pelos lisos não é uma caçadora solitária. Sua vida é baseada no trabalho em equipe e na companhia. Cada presa alimenta o grupo. Eles compartilham o saque em um banco de areia abaixo, deitados juntos, com a barriga voltada para o sol. Um limpa o outro, penteando seu pelo úmido com os dentes. Outro está deitado de costas, com as pernas pressionadas contra o céu. Ao meio-dia, o ar fica denso. As lontras refugiam-se na sombra de uma toca coberta de raízes, escavada bem acima da superfície da água. Ali, os filhotes descansam, pequenos e rechonchudos, com a pelagem ainda macia. Aconchegam-se contra a barriga da mãe, choramingando baixinho. O pai fica de guarda na entrada, sempre vigilante. Mesmo aqui o perigo espreita. Pítons, crocodilos e lagartos monitores. Todos aproveitariam a oportunidade se surgisse. Mas as lontras estão vigilantes e juntas poucos rivais ousam se aproximar. Ao cair da noite, as nuvens se adensam, o cheiro de chuva se intensifica, a monção está chegando. Tempo de inundação e mudança. A água subirá, inundando as margens e submergindo as tocas. As lontras pressentem isso antes mesmo da primeira gota cair. Naquela mesma tarde, elas se mudam rio acima.
Sua nova toca ficará em um terreno mais alto, onde as raízes se fixam e o rugido da correnteza é abafado. Quando as chuvas chegam com fúria. Ondas de água confundem os limites da floresta, transformando o mundo em um espelho. O rio transborda, engolindo juncos e trilhas. Mesmo assim, lontras nadam sem esforço pelos campos alagados, seus corpos hidrodinâmicos cortando a tempestade para os filhotes. Isso é tanto brincadeira quanto perigo. A correnteza os testa. As mães os guiam com toques suaves e chamados, cercando-os quando um fica para trás. Eles aprendem rápido. Não tem outra escolha. Nesta época de abundância, o rio fervilha de vida. Caranguejos correm entre as raízes. Bagres nadam pelos prados submersos. As lontras caçam juntas em águas turbulentas. Na torrente, onde outras criaturas lutam para sobreviver, eles prosperam. Ao cair da noite, retornam à sua toca, encharcados, mas satisfeitos. A floresta ao redor vibra com o coachar de rãs e cigarras. Os filhotes se aconchegam junto à mãe, seus corpinhos subindo e descendo com a respiração dela. Lá fora o rio está subindo rapidamente, mas lá dentro tudo está calmo. Os dias passam, as chuvas estão diminuindo, o rio começa a descer, novas ilhas de lama brilham ao sol, os juncos estão verdes e viçosos. Eles exploram cada canto, demarcando seu território com insistência lúdica. Os filhotes agora nadam com confiança, seus mergulhos profundos e precisos. Um tenta roubar a presa do outro. A discussão se transforma em uma perseguição que termina em uma queda alegre. Os adultos observam. Para as lontras, brincar é um ensaio para a sobrevivência. Quando chega a estação seca, a família segue o rio abaixo. Conhecem cada curva, cada margem erodida, cada esconderijo entre os juncos onde as presas se escondem. Ao entardecer, a luz adquire um tom bronzeado. A família nada junta, lado a lado, com as cabeças mal acima da superfície. Um último mergulho, uma onda de bolhas, e desaparecem nas profundezas. Poucos instantes depois, emergem novamente, sacudindo a água de seus pelos, seus bigodes brilhando como filamentos úmidos de luz. Eles chilreiam e tagarelam. Ao cair da noite, sobem para a margem, onde descansam, aconchegados uns aos outros. O luar cintila em suas costas lisas. Uma pessoa boceja, outro acaricia um cachorrinho com o focinho. A floresta fica em silêncio. A névoa desce lentamente. Ela se enrosca entre as raízes e ascende pela intrincada rede da copa das árvores, preso entre os galhos onde a noite prende a respiração. A floresta parece viva, mas ao mesmo tempo completamente imóvel. Cada folha brilha com a lembrança da chuva, as cigarras silenciam, os sapos param no meio do seu canto. Em seguida, movimento. Lento, deliberar, quase invisível. Aqui, sob a pálida luz da lua, duas pequenas brasas brilham. Eles se escondem na escuridão, paciente, sem pestanejar. Estes são os olhos de um loris lento de Bornéu, Nycticebus menagensis. Seu corpo permanece imóvel, não maior que o de um esquilo, com pelagem salpicada de cinza e marrom que se mistura à casca da árvore. Apenas a leve pulsação de sua respiração denuncia sua vida. Cada músculo aguarda, encolhido na disciplina da imobilidade. Uma mariposa esvoaça lá embaixo, atraída pelo tênue luar sobre o orvalho. O loris inclina a cabeça, os olhos arregalados e fixos. Começa a se mover, lento como a seiva, deliberado como o tempo. Cada membro se estende para a frente com a graça de uma paciência praticada. Ele congela e, em seguida, move-se alguns centímetros para mais perto. Para o loris, a velocidade é o perigo, a imobilidade, a sobrevivência. Quando finalmente ataca, o movimento é quase imperceptível. A mariposa é capturada entre seus delicados dedos. O loris ergue a presa, o rosto redondo, sereno, indecifrável, abre a boca, revelando seus dentes pequenos, porém precisos. Uma mordida, um tremor e, em seguida, silêncio. O inseto desaparece na fome insaciável da floresta. Mas dentro desse predador plácido reside um segredo, uma arma que poucos mamíferos possuem. Dentro de seus cotovelos, minúsculas glândulas brilham fracamente. Ao lambê-las, ele mistura a secreção com a saliva. Isso cria veneno. A mordida dessa criatura lenta queima, incha e pode matar. Não há perigo esta noite. O ar da floresta vibra com o canto das cigarras. Lá embaixo, um rio serpenteia na escuridão.
O Loris se move novamente, deslizando ao longo de um cipó que se estende entre as árvores, agarrando-se silenciosamente com os dedos dos pés. Ele para beber o orvalho de uma folha. Um figo maduro pende por perto. O Loris dá uma mordida delicada nele e o suco escorre pelo seu queixo. Formigas e mosquitos o rodeiam, mas ele os acolhe, alimentando-se tanto de frutas quanto de insetos. Ao redor, o perigo espreita, a descida silenciosa de uma coruja, a ascensão inquieta de uma civeta, mas o Loris consegue se camuflar com a folhagem. Nem mesmo as folhas se mexem. Por entre as copas das árvores, um chamado flutua na noite. Agudo, oscilante, como uma nota cristalina. Outro Loris, o som se repete, suave e cadenciado. O primeiro responde. A troca é breve, mas clara. Suas vozes definem território e pertencimento. Quando os figos são abundantes, essas canções preenchem a noite. Quando a escassez chega, o silêncio se instala. Lá no alto das copas das árvores, uma mãe Loris se mexe. Seu filhote se agarra à sua barriga. Sua pelagem é pálida, seus olhos enormes, ela lambe a parte interna dos cotovelos e então limpa o filhote, cobrindo sua pelagem com uma fina camada de veneno. O cheiro é pungente, antinatural. Os predadores recuam diante disso. Durante o dia, ela dorme enroscada ao lado do filhote, com a cauda dele entrelaçada, imóvel contra um galho. Suas silhuetas se confundem com a casca, uma ilusão perfeita. Ao cair da noite, ela se levanta, com o filhote agarrado às suas costas, enquanto caminha entre as árvores. Todas as noites ele aprende. Firmeza, equilíbrio, silêncio. Às vezes ele o deixa sozinho. As tempestades vêm do mar. O trovão ribomba para além das colinas. Os Loris resistem, agarrando-se firmemente enquanto a chuva açoita as copas das árvores. Sua pelagem escurece, encharcada, mas eles permanecem imóveis, com os olhos semicerrados quando a tempestade amaina. A floresta brilha, gotejante, viva, renascida. Rãs coacham, vagalumes cintilam. O Loris retoma sua lenta peregrinação. Lá embaixo, o solo da floresta fervilha de atividade. Cobras deslizam entre as raízes, javalis remexem a lama, besouros cavam tocas profundas, mas o Loris permanece acima. Antes do amanhecer, a mãe encontra seu lugar de descanso, um ninho entre dois galhos forrado de musgo. Ela se encolhe, com o bebê aconchegado sob seu queixo. Com o nascer do sol, eles se dissipam no silêncio. Não muito longe, através das águas escuras que dividem Bornéu e a Malásia peninsular. Outro fantasma se agita, o ar está impregnado com o cheiro de chuva e resina, pesado sob uma lua que cintila entre folhas inquietas. Lá no alto das copas das árvores, algo muda, um turbilhão de pelos, um sussurro de pele se esticando. Uma forma se desprende do tronco e navega para o vazio, silencioso, fácil. A noite o leva embora, então ele devolve. Uma sombra que desliza. Este é o lêmure voador de Sunda, Galeopterus variegatus. Apesar do nome, ele não voa, nem é um lêmure na verdade, é um colugo, um mamífero planador. Uma pequena forma salpicada se agarra ao tronco de uma figueira, indistinguível da casca, isto é, até piscar. Seu corpo é plano, sua pelagem é pintada com padrões em tons de cinza e marrom. A imitação perfeita de sombra e madeira. Entre os membros estende-se uma membrana delicada, fina e elástica. O colugo inclina-se para a frente, testando o vento. Depois salta. Por um instante cai. Então o ar o ampara. A membrana tensiona-se, transformando a queda em voo. Desliza, suave e silenciosamente, por 50 metros de espaço aberto. A floresta abaixo se transforma numa névoa de folhas prateadas e troncos escuros. O colugo ajusta a trajetória com um leve movimento da cauda, pilotando como uma pipa viva. Ele pousa silenciosamente em outra árvore. Agora sobe, devagar, mas com firmeza, suas garras cravando-se na casca, perto do topo das árvores. Encontra folhas tenras e começa a se alimentar. Cada mordida é precisa, delicada. O mundo dele é um circuito de árvores, um labirinto vertical que é percorrido por instinto e memória. Ele come, plana, escala e se esconde. Em outra árvore, uma mãe colugo segura seu filhote. Ele se agarra à sua barriga, escondido entre as dobras de sua membrana ondulante. Movem-se como um só, tateando o ar, e então saltam juntos, deslizam, um só coração, um só movimento.
Quando chegam as tempestades, elas se agarram firmemente aos troncos das árvores. Quando o céu clareia, eles retomam sua jornada. Com a mudança das estações, as flores desabrocham. O néctar escorre dos botões. Os colugos os seguem, deixando um rastro de doçura entre as copas das árvores. Eles podam as folhas, dispersam as sementes e, ao fazer isso, mantêm a floresta viva. Com o tempo, o jovem aprende a planejar. Hesita, empoleirado na ponta de um galho. A mãe espera por perto. Uma respiração, um salto. A membrana se estica, prende e segura. Por um instante, o filhote cambaleia, depois se firma, o voo planado continua. A floresta recebe mais uma de suas sombras. Ao amanhecer, os colugos desaparecem. Eles se agarram firmemente à casca, sua pelagem se mistura ao líquen, seus corpos pressionados um contra o outro. Assim é a vida aqui na Malásia, cauteloso, adaptado, como em nenhum outro lugar.